Bom dia, Breon. Bom dia, meus amores. Hoje é terça-feira e nós vamos começar a nossa aulinha relembrando as formas geométricas. Olha, o retângulo, o triângulo, o quadrado e o círculo. Ah, muito bem. E nós vamos colorir aqui, olha, na nossa folhinha de hoje. Nós já fizemos o círculo e o retângulo, não foi? Agora nós vamos colorir o quadrado e o triângulo, isso aí. Olha, o quadrado nós vamos pintar na cor verde, ok? Verde do Hulk. E o triângulo será azul, ok? Então vamos fazer essa atividade com carinho e com capricho, tá legal? Ah, também tem uma na apostila, na página 162, uma atividade sobre os números, sequência numérica. Vamos contar juntos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso aí! Vamos completar as sequências numéricas lá na página 162 da apostila, tá bom? Façam as atividades com muito carinho, muito capricho, combinado? Então, olha, beijos. Tchau, meus amores.